será analisado pelas comissões da Assembleia Legislativa de Mato Grosso o projeto de lei de autoria do deputado estadual José Riva, do PSD, que veda o sistema de cobrança de pedágio na rodovia 251, que liga a capital à Chapada dos Guimarães. A proposta é que nenhum tipo de cobrança seja feito em estradas de regiões turísticas ou rodovias-parque. Isso porque poderia afastar os turistas e ainda prejudicar os moradores ao entorno destas vias. Todos sabem que Mato Grosso foi um dos pioneiros na criação das estradas-parque e também das rodovias turísticas, senhor presidente. E nós queremos apresentar um projeto de lei que veda a criação do sistema de pedágio ou qualquer tipo de cobrança pelo tráfego e uso de rodovia denominada estradas-parque. Senhor presidente, uma coisa muito importante que nos leva a apresentar essa proposta é a questão das populações que, tradicionais que moram no entorno dessa rodovia e que têm uma grande dependência com essa rodovia.